olho dele, o olho dela é preto. O olho dela é preto, pai. Levanta mais o braço aqui, Mar. Isso. Muito. Ai, assim, encosta agora, abaixa o braço. Canta pra ela, então. Eu não sei rezar. Só sei dizer que eu quero te amar. Deus te crie. Saúde. Ainda não. Faz? A avó falou que faz. Angu. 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 E aí? Você gosta de sua irmã? Tem cosquinha no pescoço, mãe. Tem? Não faz cosquinha no pescoço dela, não. Só sei dizer que eu quero te amar. Azul é seu manto, branco é seu véu. Sanguinha, eu quero te ver lá no céu, sanguinha do céu, eu não sei rezar, só sei dizer que eu quero é te amar. Azul é teu manto, branco é teu véu, mãezinha. Eu tenho casquinha do pescoço? Do pescoço? Mãezinha, eu quero te ver.